Prontinho, o que vos fala, delegado Marcos Veloso, Conceição do Jacuípe. Missão cumprida aqui, vim pegar os materiais que foram furtados no Rio de Janeiro, em Conceição do Jacuípe. Estou aqui em São José do Rio Preto, levando todos os materiais que foram receptados aqui no município de São Paulo.